O fim do ano chegou e você é o nosso convidado no pré-reveillon do Clube Náutico Tapense. É dia 3 de dezembro com Ed Carlos e banda. Fica dentro do meu peito sempre uma saudade. Pré-reveillon Clube Náutico Tapense. É dia 3 de dezembro com Ed Carlos e banda. Bom, pessoal, nós estamos aqui no estúdio da Lagoa TV recebendo o Marconi Rebelo, que é um dos conselheiros do Clube Náutico Tapense, para realizar um sorteio de dois ingressos para a festa desse sábado, com o show de Ed Carlos e banda lá no Clube Náutico Tapense. Essa super festa para casal e você é um dos convidados. E nós vamos sortear dois ingressos para dois sortudos entre as 900 pessoas, mais de 900 pessoas que recebem as notícias da Lagoa TV através do WhatsApp. Se você ainda não se cadastrou, corre lá e faça o seu cadastro pelo número 9930-3734. Envie o seu nome completo, idade e bairro para o nosso WhatsApp, faça seu cadastro e comece a receber as notícias e também a participar de promoções como essa, que é o sorteio de dois ingressos para a festa nesse final de semana com Ed Carlos e banda no Clube Náutico Tapense. E o Marco